dois estão ali. Olha isso. Os dois Ubers. A.K.A. Arma suicida. Você já tem alguém, a pessoa morre. Gente, essa baguete deve estar aqui faz uns 4 dias. Juro, tá mais duro do que não sei o quê. Mas, em comparação, o muffin tá com uma cara muito boa, né? Café da manhã, petit déjeuner. Le dernier petit déjeuner. Ça va? Not from Paris. Not from Paris. Are you from Paris? Me? Not from Paris, just Brazil. Amei. Hello, vlogs. Eu queria ver vocês aqui. A minha câmera tá suja, hein? Sua câmera tá sempre suja. Oh my god. Always. Eu tô sempre enxergando ela e ela tá sempre suja. Acho que é porque a luz aqui que é uma bosta mesmo. Que sono, meu Deus do céu. 11 da manhã. 11. Ah, eu também, aquele é um doido. 11 e 9. Nosso bar começa meio-dia e 10. E a gente acabou de comer. Eu comi um sanduba, você comeu um pão chocolate. E, long story short, a gente despachou as 10 malas. Gente, que vergonha. E foi. Sim, vergonha. Mas foi completamente tranquilo, né? Vergonhoso. Tranquilo? Porque... podia ter sido muito pior, o cara podia ter sido chato, não, a gente passou todas o malas, peso. Todas as malas passaram. Todas as malas passaram, é 23. E todos estavam, é que 23 tipo... vai até o 24.2, assim, é, aceitável. É. Até 24.4. Passou do centro, tava tudo acima do peso, basicamente. O cara foi super bonzinho. Ele levou a mala. Ele levou a mala pra gente até outro lugar, porque uma das malas tava muito grande pra caber a esteira normal de mala. Foi ótimo. Gente, mas mico, mico total. E aí... a gente passa no raio-x e aí tem um raio-x novo aqui em Paris que você não precisa tirar o computador, nem o iPad, nem os eletrônicos de dentro da mala e nem os líquidos. É, tipo, você enfia a mala e tipo a sua bolsa você fechada. Nunca tinha visto isso? Não! Nunca! Sempre mandou. E olha que eu fui pra Madrid por Orly. É porque eu vou entrar. Ah, não, mas Madrid também. Não é esse terminal, então. Ah, é terminal. Pode ser. É o terminal antigo. Nossa, gente, que delícia esse cadeiro. Esse é o meu canudo descartável, que eu vou tomar vinho no avião com ele. Cadê o... também necessário de avião. Que inclusive é do avião. Que é do avião. Eu sei, mas qual que é a companhia aérea que dá? Air France. Né? Azul é azul. Azul é azul. Mas sabia que tem rosa também na azul? Vamos pedir rosa? Bom, agora a gente vai evaporate. Não, a gente vai fazer, eu quero fazer compras no duty free. Cabe alguma coisa na mala? Não. Nada, não vai fazer compra. Não, deu. Eu quero comprar, tipo, alguma maquiagem. Mas menina, onde você vai pôr isso? Não cabe, você tá louca. Não tem lugar mais, pelo amor de Deus. Não, uma maquiagem. Mais é coisa na minha... uma maquiagem cabe. Não cabe. Uma maquiagem cabe, por favor. Por favor. Juro, não. Deu. Chegamos no portão de embarque. Eu queria mostrar pra vocês comprinhas. Ai, meu Deus. Do mercado. Compra. Ai, obrigada. Você ainda falou obrigada, mas não era brasileira. Eu sou viciada nisso daqui, gente. E aí eu comprei, tipo, literalmente o tanto que eu comprei. Dá pra ver? Comprei muito. Isso daqui é tipo um fini, sem açúcar, sem conservante, sem piriris, com fibras. Tudo de bom. Tem carregador, tem tomada aqui. E aí eu comprei esse daqui de cereja, esse daqui de blueberry e um de maçã. Comprei tipo 4 de cada. E aí a gente comprou também Maltesers pro voo. E esse biscoitinho aqui de Nutella, que é tudo de bom. Muito dele. E a minha água favorita é essa daqui também. Não tem no Brasil.
Não tem problema. Minha água favorita. Eu juro que eu nunca ouvi alguém falar isso. Ai, como que isso existe? É que é uma água de vitamina C, vitamina E, selênio e magnésio. Será? E ela tem gosto... Você acredita? Eu acredito. E ela tem gosto de pêssego. Entendi. Brava, por favor. A gente precisa de uma honest reaction. Honest reaction. Where's iced tea? Can I have my bag next to you? Yes. Não é bom? Parece que certeza deve ter açúcar nisso. Tem açúcar? Tem. É óbvio. Mas quem disse que não tinha? É uma água com coisas. Mas, então, tem açúcar. Tem. Muito açúcar. Por isso que tem gostinho doce, minha filha. Aí, tipo, é morais, é cada uma que você me põe. É uma delícia. E são... Bruna Diva. Bruna. São 11h35 e o nosso embarque começa meio-dia e 10, eu acho. Então a gente tem aí, tipo, olha o nosso hora. Amigo ali. Ah, ele! Gente, esse moço aqui que me ajudou. Ele é o salvador da família. Ele ajudou eu e a Bruna, ele foi super bonzinho. Será que ele vai pro Brasil com a gente? Será? Às vezes eles vão, sabia? Às vezes eles vão, mas eu acho que ele não vai não. Ó, tô downloading aqui. O último? O último de Brasil. Foi. A gente teve que ajudar até todo mundo pra colocar a mala. Eu tava sentada ali atrás e eu pedi pro moço trocar comigo. E a Bruna pediu pra mulher trocar com ela. E aí agora a gente tá uma do ladinho. Deixamos os compartimentos superiores apenas para as bagagens maiores. Lembramos que não é permitido fumar a bordo. Essa viagem contará com Wi-Fi para mandar mensagens e figurinhas para seus amigos e familiares. What do you think about this? E para este período de avaliação do sistema, você poderá aproveitá-lo gratuitamente. Mas Azul Business, preparamos algo especial para vocês. Eu preciso de Instagram. Não tem Instagram. Redes sociais, ela falou. Você pode. Você em caso de pouso de emergência, os airbags em pra escovar o dente e normalmente eu nunca vlogo no avião. Sabe por que eu nunca vlogo no avião? Porque eu nunca durmo a noite anterior do dia que eu tenho que viajar. Só que ontem eu tava muito cansada, eu não consegui. Eu sempre vou virada pro voo porque eu não gosto de ficar acordada no avião, eu acho muito chato, eu fico tipo impaciente, sabe? E aí eu gosto de não dormir o dia anterior. E aí no dia que eu tenho que viajar, eu vou virada. Eu chego no avião, antes de decolar eu já tô dormindo, porque eu tô tão cansada que eu preciso dormir, sabe? E ontem eu ia fazer isso, só que eu estava muito morta, tipo assim, muito, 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 muito cansada. Eu não consegui ficar acordada, eu acabei dormindo. Eu não dormi muito bem, tipo, eu dormi 3, 4 horinhas. Mas assim, eu dormi, então, tipo, no começo do voo, eu tava todo no pique. E, tipo, eu tô viajando com a Bruna, sabe? Tipo, eu sempre viajo sozinha, normalmente. E aí, dessa vez, eu tô viajando com a Bruna. E então tá mais legal, é por isso que eu tô vlogando aqui no avião. Mas, bateu um soninho agora, após
pós-almoço. Então eu vou... Enfim, vocês viram, né? Eu fui escovar o dente. Eu coloquei minha meinha, já coloquei minha cadeira na posição, tipo, deitada. O travesseirinho tá super comfy, a cobertinha. E a venda. E aí agora eu vou, literalmente capotar. Vlog. Acordei do soninho e basicamente eu vou acordar de vez porque, nossa, eu tô meio resfriada porque eu vou chegar no Brasil à noite e eu não quero não conseguir dormir quando eu chegar em casa. Então, é, mas ainda faltam 4 horas de voo. Eu acho que eu vou editar o vlog.